epífano, Nossa Senhora de Lourdes, foi fundada no seio de Caldeirão Grande deste município de Soledão, Pernambuco, mais ou menos no ano de 1930, com os componentes que não se encontram mais, já são falecidos. Cirilo Anjo de Brito, era meu tio, José Justino de Brito, foi meu pai, Antônio Nogueira, meu avô, era o pai de minha mãe, e Acelino Nogueira, também meu tio. Tio meu também. É. E na época, a banda tinha o seu nome original, Banda Cabaçal. Era composta com dois pifos, feito de taboca, bombo e caixa, feito de um trabalho artesanal. Eram os artistas mesmo que faziam, né? É, um tambor de madeira, couro de bode e corda. E hoje está no comando de Gabriel José de Brito e Manuel Vicente com o título de banda de pífano Nossa Senhora de Lourdes. Depois de termos gravados alguns DVDs e CDs, e por ser tradicional aqui no município de Soledão, terra da Santa Nossa Senhora de Lourdes. Avisando também que estamos encerrando nossa carreira, estamos velhos, e fazemos um apelo para os jovens manter a tradição. Assina Gabriel.